Gente, só queria falar uma coisa aqui. Isso aqui sou eu, tá bom? Meu cabelinho cresceu um pouquinho, né? Eu queria falar uma coisa. Eu sem querer apertei em um botão aqui que reinicia todo o gasto. Então eu vou ter que fazer tudo de novo pra vocês. É, vai demorar 400 mil anos? Vai demorar 400 mil anos. Mas eu não vou deixar vocês sem a série da A Menina Adotada. Eu juro pra vocês, tá bom? Então faça esse recadinho mesmo que eu queria dar pra vocês, tá bom?